nós vamos trazer o nosso quadro Prato Feito. Olha isso aqui, Dudu. Molhadinho, como a pimenta do barriga, pimenta do barriga, né? Isso aqui, com aquela pimenta do barriga lá de Aparecida, vizinho do Aguimar, meu Deus, o negócio acabou demais, né? Então é o seguinte, agora uma dica para quem é apaixonado por baião. Dá para fazer de diferentes modos, né? Como que nós vamos aprender de carne seca? Cada receita, o baião de dois ou o baião, é um prato nordestino que ele foi se aperfeiçoando e cada um faz de um jeito, o importante é que fica muito, mas muito gostoso mesmo. Claro, é o Douglas Fernandes que vai mostrar pra gente, olha aí. Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. E quem... O que o saudoso cantor Luiz Gonzaga tem a ver com a nossa receita de hoje? O baião de dois é uma referência ao ritmo musical nordestino que conquistou o Brasil na voz do Rei do Baião. E quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Essa receita reúne uma combinação de duas paixões nacionais, o arroz e o feijão, ingredientes indispensáveis na nossa culinária. Mas o prato tem várias versões saborosas. Que tal aprender uma que leva carne seca e queijo coalho? E para ensinar essa receita super saborosa, a gente convidou uma nutricionista que abandonou a profissão porque descobriu na gastronomia uma nova paixão, que é a Marina Machado, que tem 126 mil seguidores nas redes sociais. E é uma receita super simples, como você ensina no seu canal, não é isso? Sim, eu escolhi uma receita super simples, prática, rápida, que é como as minhas seguidoras gostam, né? E elas são donas de casa, então foi uma receita escolhida pensando nisso. Arroz e feijão, um casamento perfeito. Sim, que o goiano gosta. Sim, e eu decidi juntar a carne seca, que é outra paixão dos goianos. Então misturei o bacon e a calabresa, que não tem como ficar ruim, né? E vai, acho que vai ficar gostoso. Com certeza. Vamos anotar então os ingredientes para que depois a gente vai passo a passo do nosso baião de dois. Anote aí, 2 xícaras de arroz cru, 2 xícaras de feijão fraldinho cozido, 400 gramas de carne seca desfiada e dessalgada, 2 xícaras de queijo coalho em cubos, 200 gramas de calabresa e 200 gramas de bacon cortados em cubos, coentro e sal a gosto e 2 dentes de alho. Quantos minutos para a gente fazer esse prato? 40 minutos. Só? Só. Dá pra família inteira? Dá pra família inteira. Vamos lá então? Vamos. Primeiro a gente vai colocar o azeite. Um fiozinho de azeite apenas pra fazer o refogado, né? Exatamente. Somente pra gente fritar o bacon e a calabresa. Agora eu venho com o meu bacon. Esse é o ponto que você gosta do bacon? Sim, eu não gosto ele muito fritinho não, porque senão ele fica muito seco. Então esse é o ponto... É só para soltar um pouquinho de sabor, né? Sim, exatamente. Agora eu vou vir com a calabresa. Também para dar aquela refogada, para ela não ficar crua, né? Exatamente. Esse é o ponto da calabresa que eu gosto. Agora eu venho com a cebola. Agora um detalhe que a gente vai colocar um pouquinho do alho, que tá batido com sal. Um pouco de sal. Só que tem que ser bem pouco, né? É. Porque depois tem um segredinho que você vai ensinar pra gente. A gente tem que tomar cuidado com sal por conta da carne, né? Por mais que a gente dessalgou ela, sempre fica um pouquinho na água do cozimento da carne. Então eu vou colocar aqui, ó, só um pouquinho. Depois também dá pra gente mexer com sal no final do arroz. Agora o ingrediente de dar água na boca. Exatamente, que é a nossa carne seca, desfiada. Desfiada. Eu deixei uns pedaços maiores, desfiei uma outra parte. É a gosto, né? É a gosto, gente, é a gosto. Pode colocar em cubinhos também, fica muito bom. Se você quiser fazer um baião de dois mais simples, somente com feijão ou arroz, também pode. Não necessariamente precisa colocar a carne. É um mais tradicional, exatamente, né? Exatamente. Vou deixar minha carne dar uma fritada aqui, junto com o bacon, com a calabresa, para depois a gente entrar com o arroz. Que ele está cru, só lembrando, né? É, o arroz vai cru na receita.
Então vamos colocar o arroz agora. Mais uma refogada, né? Isso, mais uma refogada nele. Pra ele poder pegar o sabor dos ingredientes que estão na panela. A gente tá, ó. Ai, que delícia. Tá muito bom esse cheiro. Tá de matar. Agora nós vamos com o último ingrediente, que é o feijão fradinho, que tá aqui. Ele tem que estar ao ponto? Sim, eu deixei ele de molho. Deixei ele de molho por mais ou menos 4 horas. Ah, ele não vai na panela de pressão? Não, eu não cozinhei na panela de pressão, não. Porque o ponto dele é muito rápido. Ele tem que estar num ponto al dente, porque senão ele desmancha, né, se colocar na panela de pressão. Ah, isso é um detalhe, né? Sim. Agora nós vamos colocar a água para poder cozinhar o arroz, que é a água que você cozinhou o feijão. E te salguei a minha carne. Salgou a carne. Sim. Prontinho, coloquei a minha água. Vou tampar a panela. E aí, nesse momento, a gente pode ver o sal, né? Para ver se está precisando mais sal, se tá ok. Mas agora é só aguardar. Agora na verdade, é só aguardar. Só esperar e saborear. Exatamente. Daqui a pouquinho a gente volta. Olha, aqui o nosso baião de dois está quase pronto. Sim. E este é o ponto da gente colocar agora o queijo coalho. Vamos colocar o queijo coalho agora. E o nosso coentro. Quem não gostar de coentro pode colocar cheiro verde. Então vamos colocar, ó, nosso queijo coalho. Se não tiver o queijo coalho, pode colocar mussarela. Cortado em cubos, né? Sim. Agora a gente finaliza com o coentro. Agora vem a melhor hora. Lógico que a gente vai provar o nosso baião de dois com carne seca e queijo coalho. Uma receita que dá aí para 4, 5 pessoas? 3 pessoas que comem bem. 4, 5 se não for repetir. Exatamente. 4 pessoas, 5 não. Vamos então provar aqui o nosso baião de dois. Vou tirar a máscara. É uma receita típica do Nordeste, que os goianos saboreiam demais. O gostoso é que o feijão ele não se desfez, o queijo também não derreteu, sim, o que dificilmente aconteceria com a mussarela, né? Com a mussarela ele deixaria ia ficar ele mais puxa, cremoso, exatamente. Né? Aqui ele fica no ponto ideal. Gostou? E muito. Olha, parabéns. Obrigada. O bacon também se destaca, né? Sim. Na nossa receita. O sal no ponto certo. Isso, principalmente o sal. Está no ponto ideal. Obrigado pela participação aqui. Obrigada a você. Sucesso nas redes sociais. Muito obrigada. Foi um prazer enorme receber vocês aqui comigo. A gente que agradece. E se você perdeu algum detalhe da nossa receita, ela vai estar disponível no nosso canal do YouTube da Record TV Goiás. Dudu, só faltou um detalhe nessa receita para ela ficar melhor ainda. Uma pimenta malagueta bem amassadinha, assim, ó, bem cortadinha. Aí o negócio não ia prestar não, viu? Nossa, deu fome essa hora. E saber que hoje eu só vou almoçar 6 horas da tarde, mas graças a Deus está na luta. Obrigado, Deus, por muito trabalho, da gente estar trabalhando. Obrigado. Agora que você está bem informado, acompanhou as principais notícias do dia, viu aí uma receita bacana,